Me sinto honrado. Pensar que o Deus Alien mandaria um dos seus subordinados diretamente para matar a mim? Pensei que o Lorde Bel Britânico estava para desaparecer sozinho, que não representava um risco. Entendi. Quer resolver isso como um ferreiro ou como um espadachim? Pois bem. Ela ainda tá recebendo uns toques finais, então, enquanto isso, não aceita um chá, uma análise, talvez? Senji Muramasa, também conhecido como Sengoku Muramasa, e Emiashiro. É um Saber 5 estrelas com um bom valor de ataque e vida alta. Absorção de crítico, boa. Geração de crítico, mediana. Sua geração de NP é mediana tanto no ataque quanto na defesa. Sua tendência é caótico e neutro, com os traços: servo-humanoide, hominídeo, humano-vivo, masculino, pseudo-servo, servo e fraco contra animais. Seu padrão de ataque é a dos Sabres, com 2 hits no Kick, 3 hits no Arts e Buster, além de 5 hits no Extra. Habilidades: ele começa com Tameshimono, Rank B+, que melhora o Kick, Arts, Buster e absorção de crítico durante um turno, além de conferir estrelas de crítico. A melhoria no Kick, Arts e no Buster vão de 30% a 50%. A absorção de crítico vai de 500% a 1000%. E as estrelas de crítico geradas são de 5 a 15. Ou seja, uma forma melhor do Trace On. Na primeira ascensão, ele ganha a visão kármica Rank A, que ignora a invulnerabilidade durante um turno, melhora o dano crítico contra esquiva ou invulnerabilidade durante um turno, melhora o crítico durante 3 turnos e melhora a absorção de crítico também durante 3 turnos. O aumento de dano crítico, o dano contra o oponente com esquiva ou invulnerabilidade e a geração de crítico, todos melhoram entre 50% a 100%. Por fim, na terceira ascensão, ele ganha Blaze, Rank X, que carrega o NP dele e confere buff Blaze durante 3 turnos. Sempre que o Muramasa usa um ataque normal, ele carrega o NP dele. A carga de NP que ele confere ao ativar essa habilidade vai de 30% a 50%. O ganho de NP por ataque vai de 5% a 10%, pelo efeito do Blaze. Passivas: ele tem resistência à magia Rank B, criação de território Rank A, e agora as passivas que terei que explicar o que são. Apreciação da estética da espada Rank A, que melhora o dano crítico do time em 5%, e a ominosa cabeça presente Rank A, que confere o dano de Muramasa contra o oponente com traço rei em 20%. Bom, eu acho. Sua habilidade Append especial é o dano extra contra casters, que vai de 20% a 30%. Por que caster eu não sei. Seu fantasma nobre é o. Shinzui Kaimei Kansei Shusoku Tanzou Gihou Rinkai Neido no Miyagi ni Ogami Yare Kore ga ore no Tsubukari Muramasa da. Um fantasma nobre do tipo Arts com 3 hits. Antes do dano, ele aumenta o dano do seu NP em 10%, dura 3 turnos, e remove todos os buffs ofensivos de seus adversários. Causa dano, então, em todos os inimigos e ignora a defesa. O dano vai de 450% a 750%. Como efeito de overcharge, ele melhora o Arts dele durante 3 turnos, antes do dano. O bônus do Arts vai de 10% a 30%. Ascensão. Ele vai usar 17 status de Saber, 17 monumentos, 8 joias explodindo, 10 lanternas, 14 asa aurora e 5 fragmentos de cometa. Uma ascensão super tranquila. Para melhorar as habilidades, ele vai precisar de 17 joias de Saber de cada raridade, 15 lanternas, 15 joias explodindo, 24 magatamas e 10 chamas de demônio. Melhorar as habilidades do Muramasa é igualmente fácil, na verdade. A menos que você tenha queimado muito recurso em outro servo, com menos de um evento você fecha ele. A sua sede Mind Level é a continuação do que acontece depois. Enquanto que para nele, melhora o dano crítico dele em 30% e tem 30% de chance de, ao atacar, com um ataque normal, gerar 5 estrelas de crítico.
Honestamente, ela poderia ser bem melhor. Se não fosse o fato de que ele pode tirar bem mais vantagem com outras séries de crítico e dependendo da situação com qualquer série de artes. Então, use se você gostou muito da imagem, eu acho. Agora vamos para a análise em si. Muramasa é conhecido como um dos melhores sabers do japonês, desde seu lançamento até esse momento, tendo imensa facilidade para realizar loops de NP sozinho e podendo garantir o loop no suporte de Kasturia. Enquanto seu oponente não for um Archer sem o traço rei, praticamente Muramasa pode se livrar de qualquer quantidade de inimigos que estejam no campo, especialmente porque algumas lutas a seguir virão com mais de 3 oponentes por vez, facilitando o seu loop de NP, mesmo sem suporte de qualquer outra carta. Enquanto o dano da NP de Muramasa sendo Archer não é dos melhores, desculpa, eu tenho que mencionar a única coisa que não é impressionante no Muramasa, que é o dano dele no final do dia, Muramasa ainda possui uma capacidade, uma incrível capacidade de dano crítico, especialmente contra oponentes que estejam se esquivando ou invulneráveis, podendo chegar a 200% de dano crítico, considerar qualquer outro suporte, causa um dano desgraçado. Bem, tecnicamente 205% graças à passiva dele, mas vocês entenderam. Enquanto não será todas as lutas que o Muramasa vai conseguir botar os 200% de crítico com a habilidade dele, ele já tem 100% de dano crítico garantido no level 10, isso durante 3 turnos, não apenas um, diferente do extra contra o oponente com esquiva, ou invulnerabilidade. Apenas lembre que ajustaram um pouco o time de acordo com isso, então, Kasturia para loop de NP, talvez outros servos que melhoram o dano crítico quando você não quiser dar loop, ou não puder. Muramasa acaba sendo um excelente saber em ambas as situações, confrontos contra múltiplos oponentes ou contra um único inimigo, precisando de pouco suporte para ambos. Com relação à ordem de melhoria de suas habilidades, honestamente, com os materiais sendo extremamente fáceis, você não tem desculpa para não botar ele tudo no 10 rapidamente. Porém, imaginando que você teve algum problema, ou não conseguiu os materiais, ou gastou em outros, vamos lá. Se o seu objetivo é loop, comece na 3, vá para 1 e termine na 2. Se tiver Kasturia, ou simplesmente quiser o maior foco no crítico, então começa na 2, vá para 1 e termine na 3. Com relação a séries, como um suporte de Kasturia no time, você não vai precisar muito de outros suportes no quesito CE para dar loop de NP. E é muito fácil achar Kasturia no suporte, se você não tem uma. Então, algumas opções são séries que melhoram Art, ou ganho de NP, caso não queira usar as séries que dão carga de NP. Se quiser dar um loop de NP rápido sem gastar as skills dos seus servos de primeira, Caleidoscópio, você quiser usar a habilidade dele, então você pode usar CE de 50% e preferencialmente com algum dano extra, como o Golden Sumo. Eu adoro falar Golden Sumo. Se quiser usar o potencial crítico dele, você acha que melhora o dano crítico, puro ou através do Arts. Eu digo nesse caso que o puro pode ser um pouco melhor, porque graças ao fato que a primeira habilidade dele funciona com todas as 3 cartas de comando, e não exclusivamente apenas com uma, e ele não tem o padrão de caster, você pode ter um dano um pouco melhor com Buster do que com Arts. Então vale a pena você usar CR de crítico geral, não apenas crítico exclusivo. Apenas lembrando de manter Riders e Arts longe do Muramasa quando estiver usando estratégia de crítico, porque a absorção extra de crítico dele só dura um turno. Então, eles podem atrapalhar. Enfim, Muramasa é super forte, mesmo que você não tenha um bom suporte de artes, achar a Kasturia no suporte é fácil, e você pode tirar imensa vantagem dele com os dois juntos. Porque é desse jeito que o Naso gosta, Arthur e Shirou juntinhos. E se funciona, eu não questiono. É? Esse chá não é tão ruim. Ei, as duas madames já terminaram a hora do chá? Mal começamos. Sei. Qual era o problema? O Otsuka era feito de material rígido e sem nenhum suporte para ajustar as mãos, e o Nagako foi colocado totalmente no interior do Otsuka. Otsuba estava quase que fundida ao cabo, não oferecia qualquer equilíbrio para a espada e era pequeno demais para proteger as suas mãos. A lâmina não foi devidamente encaixada no espaço interno. Quem quer que fez isso possui uma óbvia falta de entendimento e refinamento. Me surpreende que você conseguiu usar essa porcaria por mais de uma luta.
E agora, como ela está? Veja você mesmo. Agora sim! Isso que se pode chamar de Magnus Opus. Quais materiais usou? Para o Tsuka, usei um tronco de um juboku. Usei a pele de Izonagi como cobertura. Como você usa muito fogo, peguei couro de Hinezumi. Assim o cabo não vai sofrer dano nem pelo fogo e nem pela água. Agora o Nagako estava levemente exposto. Isso deve fornecer uma melhor firmeza para suas mãos sofrerem um impacto muito grande. Uou, e a guarda? Digo, e o Tsuba? Fiz com uma fusão de minérios daqui e um fragmento da Seishosuke. Você não quebrou a rocha que selava Tamamo, né? Ela quebrou sozinha há alguns meses. Achei que não ia fazer falta. Verdade. Quem é esse aí? Esse é o verdadeiro Muramasa? Aparentemente é ele mesmo, não no corpo original. Porém, ele é bem diferente do que eu imaginava, de acordo com o que liamos. Tá ferrado. Quando eu não tô. Pronto, velhote. E... Hajime! Você tinha razão. A pegada está bem melhor. E o equilíbrio está perfeito. A verdade é que você nunca teve chance, Muramasa. Logos não é uma obra totalmente minha. Ela é a combinação de muitas mentes, materiais de além desse mundo. E o mais importante, tinha a mão de uma pessoa cujo quase as anedotas não permitiam que você vencesse. Enquanto é verdade que muitos servos ganham força extra pelas lendas que foram geradas ao torno deles, como Semiramis ter acesso ao jardim suspenso, sendo que ela nunca teve isso na vida, se você é reconhecido por algo que nunca ocorreu, isso acaba entrando em você como servo, se as massas acreditaram nisso. Ah, sim, o caso do confronto de espadas entre Muramasa e Masamune. Sim, os dois nunca viveram no mesmo período. Mesmo assim, existe uma história onde os dois confrontaram para ver quem fazia a melhor espada. E Masamune sempre sai como vencedor. Ei, você vai? Perdi nada naquele Lost Bell. Por outro lado, se existe algo que o Deus Alien se preocupa lá... Eu quero.